Na semana passada, a Nissan Mariquinha Seminovos estava batendo a Fipe. E nesta semana, está batendo a concorrência. Afinal de contas, na Nissan Mariquinha Seminovos, tem a maior variedade em estoque no pátio, com a melhor negociação e os menores preços. Eduardo, bom dia. Bom dia, Fábio. Bom dia a todos. É isso aí. Semana passada, batemos a Fipe. Não vai ter para ninguém essa semana. Então, corra para cá. A oportunidade da sua vida está aqui. Vem com os melhores preços, melhor negociação, o melhor carro está aqui. Corra que eu tô te esperando, hein? Vem pra Nissan Mariquinha Seminovos, que está batendo a concorrência. Olha só a sua primeira oferta. Eu tenho para você aqui na Nissan Mariquinha Seminovos. Esse Fiat Bravo Wolverine, motor 1.8. Este é um duo, lógico, é completaço. O ano dele é 2014. Tá bem calçado de pneus, de 48.900 por apenas 44.500, eu disse. Só 44.500. Agora, olha só esta Spin. Chevrolet Spin LTZ 1.8. Esta é completaça, câmbio automático. O ano é 2016. De 55.900 por 51.900, eu disse. Apenas 51.900. Agora, olha só este Peugeot. É um 208, é um Allure, motor 1.5. O ano é 2014, de 38.900 por 36.900. Apenas 36.900. Manda agora o WhatsApp que está na sua tela. Este WhatsApp, manda agora o WhatsApp, porque neste momento a equipe de vendas da Nissan Mariquinha Seminovos está esperando o seu contato. Mais uma super oferta. Fiat Novo Flex. Este é um Attractive 1.0. O ano é 2016, tá maravilhoso, de 33.900 por 31.900, apenas 31.900. Agora, olha só esta Lifan X60, é completaça, motor 1.8, o ano é 2016, de 54.900 por apenas 50.900. É pra bater a concorrência, só 50.900. A Nissan Mariquinha Seminovos, nesta semana, está batendo a concorrência. Não perde tempo, vem pra Nissan Mariquinha Seminovos. Mais uma super oferta, Chevrolet Onix LS. Este é 1.0, é completo. O ano dele é 2016, por apenas 33.900. Só 33.900. Agora, para fechar as ofertas, nós preparamos aqui na Nissan Mariquinha Seminovos este CrossFox 1.6, ele é completo. O ano dele é 2014, por 41.900, apenas 41.900. Não tem para ninguém. A concorrência está batida. Aqui na Nissan Mariquinha Seminovos tem as melhores ofertas, Eduardo. É isso aí, Fábio, as melhores ofertas. Esse CrossFox está lindo, maravilhoso. Não vai perder viagem vindo ver ele. Corra com a melhor avaliação, melhor atendimento, melhor cafezinho da cidade está aqui. E os preços imbatíveis. Corra que eu tô te esperando, hein? Vem pra Nissan Mariquinha Seminovos. Afinal de contas, nesta semana, a Nissan Mariquinha Seminovos, pra você, está batendo a concorrência.